E a matéria que a gente vai te mostrar agora é divertida e interessante. É a cara do feriado também. A gente convidou três lindonas, vou apresentar para vocês. Marina Mantega, a Marisa Diniz, que é nutricionista, e a nossa querida Marise, que foi conferir aí como... Olha isso, olha que ideia legal. Como ir a restaurantes e não sair da dieta. Várias dicas, olha lá. Eu adoro a cidade de São Paulo, tem cada restaurante legal, ainda mais quando a gente encontra com os amigos. O problema é quando a gente está fazendo aquela dieta, aí todo mundo fala, você tá é chatonilda demais. Só que a gente nem precisa mais se preocupar, sabe por quê? Hoje os restaurantes, eles separam cada culinária perfeita e saudável para vocês. Vou mostrar algumas opções, vocês vão gostar, tá bem legal. Mas eu não tô sozinha nessa missão, não. A lindona apresentadora Marina Mantega tá comigo. Tudo bem? Tudo. A gente vai comer algo gordo, né? Muito gordo. Não. Você tá de dieta? Eu vivo de dieta. Que mulher que não vive de dieta? Pois é, eu concordo. E não só a Marina Mantega, a gente tem uma segunda convidada que eu quero te apresentar. Opa, Vamos lá? Vamos ver? Pra gente ficar mais magra, mais linda. E o nome dela é Marisa Diniz, nutricionista. Aliás, somos em 3 M's pra destruir tudo. É mais fácil de decorar, né? Que a Marina falou. É mais fácil de decorar. Sabe o que eu gosto muito? É que hoje os restaurantes estão realmente se preocupando com um prato mais bem elaborado em relação à pessoa que quer se cuidar mais, ter mais saúde. Então a gente não precisa ficar com aquele receio. Eu posso encontrar meus amigos e encontrar coisas saudáveis pra me alimentar bem quando eu for sair e curtir a vida. Hoje, inclusive, nesse restaurante tem bastante opção. Né, Marisa? Uhum. Temos sim, essa preocupação hoje já existe, a gente tem que valorizar isso, porque não dá pra ficar em casa porque está preso a uma dieta. É. E isso não existe, na realidade é um processo de reeducação alimentar. E que eu sempre brinco, a vida é feita de prazeres. E o prazer é comer, a comida agrega as pessoas. Então quando você tem a opção de procurar um lugar onde tem essas opções de comidas diferentes, mais light, e a pessoa gosta daquele determinado prato, escolhe aquele determinado restaurante. Vamos lá, porque lá tem aquela comida que eu gosto. Tá. A Marina é muito antenada nessa coisa de equilíbrio, eu te acompanho bem, eu vejo assim, você gosta de aproveitar a vida, mas você também é uma mulher que se cuida. É, eu gosto de estar bonita, eu na verdade eu gostaria que tivesse aquele milagre de poder comer tudo. Ai, não podia! Eu queria muito, né, um botãozinho. Não, assim. Porque eu gosto de comer a pizza inteira, eu gosto de comer o grangatô sozinha. A quantidade. Gosto de dividir, entendi. Eu odeio dividir sobremesa com meu namorado. Então você, que tá naquele foco porreta, falou, eu preciso manter a dieta, mas quero me divertir. Aqui nesse restaurante a gente tem esse cardápio super diferenciado. E é um cardápio muito bom que você tem de tudo. Tem de tudo. Sim, você tem tanto o prato tradicional quanto o prato fit. E assim, o mais interessante que nós temos aqui é que são alimentos funcionais. Tá. São alimentos que trarão muitos benefícios para o nosso organismo. Escolha com carinho, com amor, abra seu coração pra gente. Eu vou escolher essa terceira salada, que é a deliciosa salada de folhas com ricota, que eu gosto bastante. Boa. Mix de castanha de caju. Legal. E castanha do Pará, torrados, hambúrguer de mostarda de Dijon, ao mel e azeite. Eu gosto bastante. Perfeita e combinação. E você acha que, tudo bem, como entrada. E aí eu posso abusar aí num prato principal aqui também. Sim. Saudável. Qual você escolheria, Marina? Qual você gostou mais? Tem um monte aqui, tem escondidinho de legumes. Esse filé de peito de frango tem uma cara de cebola. Empanado com farofa. Eu adoro farofa. Muito bom. Caju, toque de azeite de ervas. Vem batata doce grelhada com casca e tomate ao forno. Agora, quantas calorias mais ou menos você acredita que tenha esses três? Os três pratos aqui, entrada, prato principal e sobremesa. Boa, se for já o do meu
o total do dia da minha cabeça. Você já sabe, né? O kit. Aqui é sobre umas 800, né? O kit de tudo, você diz? Tudo, tudo. Tudo, tem 800? Com certeza. Se for ver. Gente, mas isso daí eu tô como um dia. Mas 800 saudável, né? É, 800 saudável, porque o problema é quando chegar na sobremesa. Qual sobremesa? Vamos escolher a sobremesa pra fazer o pedido. Qual sobremesa você vai querer? É, o grangatô, claro. Tá. Vem aqui no Correio comer grangatô. Só que esse é diferente. Esse é diferente do tradicional que nós temos aqui. Ele vem com adoçante, né? Mas olha só que interessante. Ele tem o quê? Derretido com biomassa de banana verde. Legal. Maravilhoso. Enquanto a comida não chega, tem um recado muito maravilhoso da Bela Falcone. Aliás, esse menu tá todo feito em cima daquele corpite maravilhoso dela. Olha aí. Olá, pessoal da TV Gazeta, você bonita. Bela Falcone, um prazer estar com vocês. Essa ideia surgiu de uma conversa com o Isaac, que é o proprietário do restaurante, um grande amigo meu. E em trazer o prazer de comer sem a culpa, né? Para as pessoas terem vida social, sem aquela culpa de sair da dieta, de comer errado. Então, o cardápio, ele é todo baseado na nutrição funcional. Ele tem vários ingredientes saudáveis, várias combinações funcionais e saudáveis e saborosas, acima de tudo, que a pessoa pode vir, pode se divertir, pode comer bem, sem o peso na consciência.